Saudações, sejam bem-vindos a mais um vídeo de World of Tanks no canal do Titio. E hoje trago um videozinho com essa criança do Tier 9 tcheco, dando aí, de certa maneira, uma continuidade no primeiro vídeo do T27, já que Titio fez aí recentemente e falou justamente que ele é um bom tanque para que tem aí as características do Tier 9, do Tier 10 dessa linha. Tô jogando aqui em Costa Serena, partidinha do Tier 10 e Tier 9, sendo que são 5 Tier 10 e 10 Tier 9. E esse spot, cara, é um spot muito bacana. Por quê? Porque você consegue spotar as pessoas que estão passando e ainda consegue efetuar alguns disparos caso alguém spote ali pra você. E acredite se quiser, essa árvorezinha aqui, ela vai te dar um double bush. Ou seja, se você tiver aqui e passar alguém por aqui, você não vai ser spotado, a não ser que chegue muito mais perto de você. Agora, se você atirar assim, você vai ser spotado. E, pasmem, se você derrubar essa árvore, você perde esse double bush. Não me pergunte por quê, pergunte para o Wargame. Enfim, meus queridos, foi uma partida bacana que eu joguei, tá? Joguei aí bastante na defensiva. Titio, você só anda camperando agora? Sim, bastante, com os tanques que eu tenho jogado, tanque sem blindagem, e é o que eu sempre vou recomendar para vocês. Vocês não tem que ficar queimando HP, gastando HP à toa, principalmente em começo de partida. Você tem que deixar para os tanques que possuem blindagem para acontecer isso. Como eu tenho jogado aí com Leopard, Projeto, jogado com os Skodas, então, para mim, a melhor coisa, a melhor opção é sempre você estar jogando um pouco mais recuado e pensando um pouco mais antes de tomar as ações. E se você for ver aí, tem duas artilharias do Tier 9. Se me pegar, meu irmão, eu tô ferrado. Então, é claro que eu não quero que isso aconteça. E essa partida vai ser um pouco longa. Vão acontecer aí situações engraçadas, porque eu vou dar logo um spoiler: o time inimigo poderia ter vencido facilmente. E vocês vão ver aí o que que acontece no final. Não vou dizer se eles vão vencer ou não vão. Enfim, assistam para vocês poderem crer no que vocês vão ver. E eu tô justamente aqui nessa posição, vendo se alguém se aproxima por ali. Apesar de ter o IS-7705, eu ainda assim preferi ficar um tempinho mais nessa posição. Vou cometer dois erros nesse jogo. O primeiro deles vocês vão ver agora, que Titio vai fazer o quê? Vou olhar esse shifting aqui, e não precisaria de maneira alguma ter feito isso. E Projeto terminou finalizando a green, finalizou ali a Conway e ainda me acertou um tiro. Será que o cara tá bem posicionado? Com certeza ele entrou ali no reload. Eu arrisquei bastante fazendo isso que eu tô fazendo, porque o Leopard poderia ter aparecido ali e poderia ter me dado um belo de um tirambaço. Como eu ainda tinha kit de reparo, eu falei, vamos lá, vamos correr esse risco. E a partida, se vocês forem ver aí, o time inimigo, os pesados, já estão ganhando ali a linha 9. O nego tá clicando, clicando, clicando lá, mas não adianta muita coisa. E o lado aqui da esquerda, o 705, tá no meio do buraco. Se ele tivesse ali onde o BC tava, conseguiria estar tendo uma visão melhor do time. Mas eu acredito que, até mesmo por ter bastante artilharia nesse jogo aí, ter duas artilharias nessa partida, ele preferiu não ir por ali. Squadinha, ele tem aí uma boa dispersão, mas ainda assim você termina errando bastante tiro. O gostoso desse tanque é a velocidade que você descarrega o clipe dele, e diferentemente do T27, ele não tem aquele alfa horrível. Ele tem aí seus 320 de alfa, sendo que a penetração dele é de 248 e a munição dele é de 1400 metros por segundo. Então isso aí é uma velocidade muito bacana para você jogar aí numa PCRzinha primária. Não precisa estar spamando a hit. E Titio lagou aqui, efetuei esse disparo de graça. Vocês estão vendo aí que o nosso time está completamente sem posicionamento, tá?
O time inimigo está se posicionando muito melhor no mapa, está muito melhor distribuído, está colocando pressão e o nosso time está ficando cada vez mais recuado. Eu não adiantaria ter ido ali para os pesados, não ia aguentar, tá? Não ia ter aonde me esconder, aonde fazer as coisas, ou se fizesse isso, tomar um alfa de qualquer um daqueles ali não seria uma boa ideia. Então preferi ficar mais ou menos por aqui e o placar não tá nada legal. Eu ainda esperei um pouquinho aqui para ver se eu consegui alguns tiros no projeto, deixei o pessoal chegar no cap. Eu sei que o time inimigo tá chegando no cap, mas ainda assim eu tenho esse cover aqui e caso eu precisasse, eu ia fazer o quê? Justamente tá caindo aqui dentro do buraco. 50 TP apareceu ali, mas ele tá do outro lado do trilho, não tem o disparo. O que que você faz numa situação dessa? Não tem muito o que você fazer, são 5 contra 9, tem essa E3 que tá junto às duas artilharias, aquele 705. Ele pode ser iolado a qualquer momento e vai ser justamente isso que o projeto vai estar fazendo. Vai estar indo para cima dele com tudo e tem essa grille. Mas Titio vai conseguir clipar essa grillezinha aqui e finalizar ela. Esperei mais esse disparozinho. Você vê aí, caiu um tiro de arte por perto. Acertei esse tiro, muito provavelmente. Caiu o tiro de arte e, por sorte, não fui o foco delas dessa vez. O meu segundo erro nessa partida vocês vão ver logo mais. E cara, o jogo foi bem complicado. O grande guerreiro aí desse jogo foi a C3. Desculpa, sem ela ficaria muito difícil ter vencido esse jogo. E esse foi o erro que o Titio fez. Atirei nesse mal sem necessidade, eu podia ter deixado ele passar um pouquinho mais. Se ele tivesse passado na bush na hora que eu atirei, aí sim eu não teria sido spotado, teria evitado tomar esse tiro de artilharia. Ainda assim, eu tô subindo aí a munição hit para poder efetuar os meus disparos. Como a E3 e a 263 estão brigando ali, o mouse também, eu vou ter esse tiro de oportunidade. Você vê aí, eu tô atirando, tem essa árvore na frente. Se eu tivesse atirado quando o mouse passou e chegou nessa árvore, eu não teria sido spotado, assim como eu não fui dessa vez. E tô no reload, né? Tô no reload, já tô com 3.500 de damage, tô dando uma força pra essa E3. E cara, esse platoon do time inimigo cometeu inúmeros erros, tá? Eles poderiam ter vencido esse jogo muito facilmente, mas eu acredito que quiseram forçar a barra aí. Mas eu não posso muito colocar a culpa nos caras, porque aquele projeto e essa grille poderiam sim ter ajudado muito mais do que eles ajudaram agora. E agora o jogo ficou aí com 4 para cada lado, sendo que deles são 2 artilharias. Nossa arte vai fazer uma coisa bacana agora, vai conseguir parar esse cap num blind shot. Olha só, meu amigo, o tamanho desse tiro. Olha o splashzinho, beleza, conseguiu parar o cap e Titio agora ficou bem mais tranquilo. Não sei aonde estão as artes e preferi vir mais para perto do time, não quis ir ali para cima dessa outra grille, que ninguém sabe aonde ela tá, afinal de contas. E você vai ver aí que eu vou esperar um pouco mais essa E3 agir um pouquinho. Não fiquei olhando aqui o fundo, poderia ter ficado, mas como tem ali esse 705, eu preferi ficar aqui esperando pelas atitudes dessa E3. E cara, é aquela coisa, eu não sei onde é que está o E75, não sei o quanto de HP ele tem, mas agora sim, ele terminou aparecendo. Vou deixar a E3 na frente, lembrando que passando desse ponto aqui, para tomar tiro de arte fica muito fácil. E é lógico, eu vou com toda a cautela que eu puder. A arte já atirou. O E75 não conseguiu furar E3. E como ele estava angulado ali um pouquinho mais para baixo, o Titio fez o quê? Deu tirinho ali no upper plate. E lembrando aí a vocês que o squadinho aqui tem 310 de penetração na hit, isso é mais do que o suficiente para furar. E agora, uma surpresa que eu tive, uma surpresa
Além de agradável, um pouco assustador. Olha onde é que eu espantei essas duas artilharias. Olha onde é que os caras estavam. Eles estavam esperando que eu tivesse avançado pelo vale. Não. Pelo contrário, não fui pelo vale. Eles vieram pra cá se proteger e se deram mal. Tem coisa mais bonita do que isso? Ver artilharia se dando mal? E ainda consegui acertar esse tirinho aí. É, por mais que a dispersão não seja aí tão boa, consegui acertar esse tiro, mesmo que na mira automática. E agora a gente está com total vantagem, o jogo está bem tranquilo. É só ir para cima dessa artilharia e vou estar bem tranquilão. E eu não vou ali pelo pontinha, geralmente eu gosto de vir por aqui. Não vou vir porque eu fiquei com medo dessa arte me dar um shotgun. Então eu abri o máximo que eu pude aqui. E a grilha tá lá com 705 e olha só que beleza, quem é que te encontra? Sexta kill, 513 de damage, e é assim que o nosso gamezinho vai chegando ao final. Uma maravilha! Espero que vocês tenham curtido, se curtiram, não esqueça de deixar seu like. Um grande abraço pra vocês e até mais, pessoal!